Hora de matéria pura aqui. Estamos com o sofá cheio. Hoje estamos bem acompanhadas. Karen, hoje tu trouxesse uma novidade super bacana. Isso. Gente, isto aqui, ó, é maravilhoso. É um gloss. Isso, é um gloss hidratante, Carmen. Tá. Que, como é que ele funciona? A gente chama de Magic. Por quê? Tá. Porque ele faz a mágica. Ele muda de cor conforme o pH de cada um. Então, tu pode ver que eu tô usando e tô com uma cor. E a Carmen tá usando e tá com outra. E é o mesmo gloss. É o mesmo gloss. Então, ele muda conforme o pH. Ah, então se eu tomar um café, se eu passar de manhã, e depois eu tomo um café e passo de novo, pode mudar a cor? Pode mudar a cor. Pode ele mudar é maravilhoso, cor. Gente. Ele é bem assim, umiduzinho. Ele dura. Não é? Bastante na eu boca. Eu posso dizer isso porque, como eu falo durante toda a gravação, a gente tem que estar sempre retocando. E esse aqui não. Ó. E ele fica bastante. Maravilhoso. Né? Aí adorei. O pessoal me perguntou: ah, dá pra botar então pra crescer a boca? Não. Infelizmente, esse aí ele só dá pra botar esses ativos hidratantes. Porque, como ele precisa do pH pra mudar a cor, a gente pode mudar se botar outros ativos. É, e o bacana é que normalmente a cor que aparece em ti é a cor que combina contigo. Exatamente. Eu achei isso bárbaro. Isso é muito legal, porque é o pH que a gente tem e é a cor mais ou menos. Eu já amava aquele que eu apareço na abertura do Beleza e Saúde. Agora, ó, outra paixão, que é esse aqui. Isso, Karen, e esse aí pode ser reaplicado várias vezes ao dia. Já me perguntaram, né? Ah, sentiu falta do gloss? Pode reaplicar. Às vezes, por reaplicar, vai mudando a coloração durante o dia. Bárbaro. Então, muito legal, né? Matéria pura sempre com novidades, assim, ó. E as meninas são os gênios. É. E, Carmen, já que a gente tá mostrando um gloss rosa pra todo mundo, né? Por que não falar do Outubro Rosa? Com certeza, de tanta importância, não de é, De tanta Karen? Importância. E como é que ele surgiu? Na realidade, o Outubro Rosa surgiu em Nova York, nos anos 90. Que eles tinham a ideia de... eles chamam de corrida pela cura. Eles tinham que desenvolver a cura do câncer de mama naquela época. Sim. Eles tinham que ver se tinha. Tava recém tendo aquele boom de câncer de mama. E eles resolveram... fazer uma corrida pela cura para que juntassem dinheiro para pesquisa. E por que que é? Eles davam para todo mundo que ajudava financeiramente para essas pesquisas, ou que ajudavam até como casos para as pesquisas, eles davam aquele lacinho rosa. Por isso aquele é o símbolo. Aqui no Brasil, isso veio acontecer perto dos anos 2000, em São Paulo, quando um monte de mulher se reuniu que tinha câncer de mama e resolveu também chamar a atenção disso, porque era um câncer mais feminino. Né? Então eles começaram a iluminar São Paulo de rosa, assim que tudo começou. Por que que a gente diz tanto isso aqui no Rio Grande do Sul, Carmen? Porque nós somos um dos estados com maior incidência de câncer de mama. Então a gente tem que cuidar bastante dessas mulheres. E a gente pode se cuidar. É uma coisa que a gente pode se auto-olhar. Então, uma vez por mês, no banho, e a gente pode regrar isso, fazer disso uma regra. A gente vai botar o braço para cima, vai começar analisando como é que tá embaixo da axila, e vai vindo pro peito, fazendo um movimento circular para sentir. A gente sentiu uma coisinha diferente, vai investigar, porque vai tem no cura médico. Nisso. Tem. Eu digo muito que nós temos um instinto feminino, isso eu posso dizer, porque eu, quando tive o câncer, eu tinha certeza que tinha alguma coisa. A gente sabia que tem, e eu disse pro meu médico. E eu disse pro meu médico. O meu exame deu que não tinha nada. O primeiro exame que eu fiz, o segundo exame também. E eu disse pra ele: estranho, eu tenho alguma coisa. E daí que a gente foi investigar mais a fundo. Claro. Então, usa esse instinto, usa essa autoanálise. Ai, eu tenho medo de procurar. Tem um marido, namorado, namorido. Eles mesmos também podem nos ajudar, né? Claro. No meu caso, foi meu marido, foi o primeiro que diagnosticou. O primeiro que eu olhei e disse: cara, tem algo estranho, diferente. Então, usa o companheiro também. Claro. Ou a gente se autocuida. É uma coisa que dá pra gente se cuidar. É uma coisa que tem cura. Sendo diagnosticado de início ou de meio, tem cura. É. Né? E o outubro vem pra conscientizar as pessoas, isso, não é? De que... tu fazendo os teus exames preventivos, tu cuidando, se tu pega no início, tem cura. Tem, não é, cura. Karen? A gente pode falar. Tu pode falar de lugar próprio. Eu posso falar de. Eu posso falar de carteirinha, tô aqui, tô bem, já passei por todo o tratamento e tô super tranquila. E eu queria dizer assim: não é só porque outubro rosa, vou só cuidar em outubro. Claro, não. Não, a gente tem que cuidar
todos os meses do ano, sabe? Com certeza. Então, é uma dica que a gente dá de autocuidado. Da matéria pura. Para nós, mulheres, não é? Que muitas vezes a gente deixa de lado. Isso. Ou por medo, ou por displicência. Porque às vezes a gente cuida de filho, cuida do marido, cuida do cachorro, cuida, sabe assim, e esquece da gente. E é um momento, pode ser no banho, pode ser bem tranquilo, é um momento da gente se cuidar. E a gente tem que se curtir. Quanto mais a gente se gostar, mais os outros gostam da gente. É isso, né? Aí, Karen, obrigada por obrigada. Hoje. Obrigada. E ó, se você quiser comprar esse gloss aqui incrível pra gente ficar mais feminina ainda, é só entrar em contato com as duas matéria pura, uma aqui em Porto Alegre, na Cristóvão Colombo, quase esquina com a Doutor Timóteo, e outra em Carlos Barbosa, mas se você não puder ir em nenhuma das duas, é só telefonar que as meninas mandam entregar. Isso exatamente. Aí, semana que vem tem mais.